galerinha, nós estamos aqui com a parte 2 daquele último vídeo que a gente postou, que era de não correr no Subway, beleza? Vamos continuar a parte 2, então vamos lá. Beleza, tem que cuidar. Eu quase já consegui fazer essa missão de no com, mas eu morri. O máximo que eu fui foi até 47 mil. Mano, isso é muita coisa. E a missão pra fazer no coin é de 50 mil. Tu tem que chegar sem pegar nenhuma moeda, cara. Isso vai ser difícil. Eu não peguei nenhuma. Ah, pena, velho. Peguei, vamos tentar de novo. Tá, eu tenho que cuidar, porque no último vídeo, eu acho que vocês devem viram, quem viu sabe, que eu tinha, nossa, que quando no finalzinho do vídeo eu tinha batido um trem, assim, do nada, quando eu tava subindo, assim, não lembro como que foi no momento, mas era no finalzinho, daí eu morri. E tal. No próximo vídeo eu acho que eu vou jogar Roblox, beleza, gente? Ou também Minecraft até. Fazer uma série survival, né? Agora que eu percebi que eu peguei. Nossa. Tá, gente. Ó, esse vídeo vai ter uma terceira parte, tá? Vamos fazer mais essa aqui, tentar. Daí eu paro o vídeo. Beleza, também bem. Nossa. Tá. Então, gente, isso é por agora, por hoje. Até daqui, eu vou postar um outro vídeo, beleza? Então,